Oi, gente, muito bem-vindo ao vídeo. Esse é o primeiro vídeo do canal, assim, vamos dizer assim, que oficialmente, porque esse canal já gravei várias coisas nele. Eu já gravei jogo, já gravei plantas, já gravei quase que desastres naturais, né? Porque o que aconteceu ali não foi brincadeira. Triste, sofro até hoje, ainda estou sofrendo. E é isso. Tô gravando esse vídeo aqui pra dar um react na minha vida, porque... Eita, o meu som tá vindo daqui, então... Porque se eu for gravar do meu celular, que já é ruim a imagem, que eu tô gravando com a câmera frontal, e tá até considerável boa, porque eu tô com uma ring light atrás. Mas se eu deixar pra gravar o áudio dele, vai ficar ruim. Então eu coloquei esse fone aqui, que só funciona o microfone, aí eu deixo aqui pra vocês me ouvirem melhor. Então, qual que é o intuito desse vídeo? Esse intuito desse vídeo é mostrar que eu estou aqui no canal, estou viva. Com muito sacrifício, mas estou viva. Vou até limpar aqui meu óculos, porque tem gente que tem agonia e eu nem consegui. Eu não faço diferença, né? Então, vamos lá. O que eu vou apresentar aqui nesse vídeo pra vocês? É uma introdução do canal, porque eu gravei várias coisas aqui. Eu já gravei... Vixe, meu óculos tá arranhado, mas vai ser isso. Eu já gravei jogo, já gravei plantas, já gravei várias coisas. Se vocês estiverem ouvindo uma criança de fundo, é porque meu irmão tá aqui atrás. Aí é isso. E ele vai ficar aí pra vocês ouvirem. Então é isso. E é isso, eu gravo várias coisas, porque eu faço várias coisas e eu não sabia qual o foco do canal, qual seria o foco do canal. Eu fiquei bem confusa sobre o que postar, mas eu resolvi gravar o vídeo pra postar qualquer coisa, porque se eu fosse esperar ter a ideia de alguma coisa fixa, eu não ia gravar nunca, porque eu tenho várias coisas aleatórias na minha cabeça passando. Então, vamos lá. O que que tá em alta agora? Eu pensei em jogos. Eu tô na minha cama também, isso é um fato importante. Eu pensei em gravar jogos, eu pensei em gravar vídeos de finanças, se bem que minha finança agora tá bem... acabada, porque tá uma situação cruel, mas assim, compras de mercado eu também pensei em gravar, porque tem um desafio assim muito top, importante, que é fazer uma compra mensal com R$200. Então eu vou fazer no próximo vídeo, nos próximos vídeos, né, porque ainda tem comida em casa. Então quando for o dia, quando eu falo assim, estou com dinheiro, estou pronto para ir, eu irei. Aí eu vou gravar. E é isso, eu dou risada das minhas lamentações, mas por dentro eu choro. E eu vim colocar vídeo no YouTube porque eu, assim, estou parada sem fazer nada. Não irei ficar parada sem fazer nada. Vamos fazer um react. E é isso aí. No próximo vídeo vai ter aqui, eu espero que vai ter. Eu acho que tá um pouco embaçado a imagem. Ah, mas é o que tá... Não, acho que é o meu óculos, na verdade, que tá embaçado. Não sei se fica melhor com sem óculos. É que eu não enxergo sem óculos, hein? Então é isso, senão eu não vou enxergar. Aí os meus próximos vídeos serão de reforma, porque eu vou fazer um DIY, faça você mesmo. Vou ir no mercado, vou gravar pra vocês uma compra com R$200, que é um negócio assim fantástico. É uma merreca, né? Você acredita? Ele falou que é uma merreca, mas é o que a gente tem. E nem isso a gente tem, enfim. Eu vou pedir pra ele ficar em silêncio. Faz silêncio aí, que agora, né? Tô gravando. Mas enfim, se vocês quiserem ver esse menino aqui jogando, eu posso gravar um vídeo com ele, porque ele só sabe jogar. O que que você joga? Stubble Guys e Minecraft. Stubble Guys e Minecraft. Deu tudo que as crianças jogam hoje em dia, né? É isso aí. É isso aí. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês deem like, se inscreve no canal. Eu não vou pra você compartilhar, porque assim, eu tô com um pouco de vergonha. Porque eu vou começar de qualquer forma. Então eu resolvi começar. Eu já tenho muitos inscritos aqui no canal, porque esse canal eu gravava jogos de Free Fire. Eu já gravei... O que mais? Foi Free Fire. Aí meu irmão gravou... Uma época que meu irmão foi hackeado, eu deixei ele usar esse canal pra ele não conseguir postar nada. Aí ele jogava Free Fire também. Depois acho que ele jogou Brawl Stars. Depois... Acho que ele não jogou mais nada. All Stars. Acho que ele não jogou mais nada depois disso. Aí tá. Aí ele recuperou o canal dele, eu voltei pra cá, estamos aqui novamente. Aí eu gravei vídeo de...
como é que é o nome daquilo? Ah, de plantas, de como fazer feijão orgânico, aquele videozinho básico de como acabar com as suas caspas, como ficar brilhoso, de fato. O que mais? É, eu gravei... Foi isso. Ah, eu postei um curta que eu achei num site gringo, que ele ganhou um Oscar. Nossa, um curta muito fofo. Amo aquele curta, assim, eu acho ele assim, com grande significado. E... É isso, eu ia trazer alguma coisa construtiva pra esse vídeo? Não. Vai me assistir? Vai de vocês, eu não sei. Isso aqui nem... Pra mim tá com tom de comédia. Mas é isso, ó. Nem tô com unha feita. Queria fazer aqui um vídeo também de... Arrume-se comigo, porque eu preciso arrumar. Preciso fazer minha sobrancelha, ó. Preciso fazer uma limpeza de pele. Por que que eu não vou fazer com vocês, né? Já que eu tô caçando conteúdo pra fazer. Ah, meu cabelo assim, ele tá... Tá bonito hoje. Não vou mentir, não. Vou ser assim, desumilde. Tá, pra mim hoje tá bonito, porque ontem eu tava com enxaqueca. Isso aqui, ó, foi sem shampoo, sem nada. Foi assim, estava com enxaqueca, passei mal, fui pro banheiro tomar banho. Só sentei numa cadeirinha lá debaixo do chuveiro. O vídeo me cortou, você acredita? Vou ter que juntar. Mas então, eu estava lá no chuveiro sentada, e a água caindo. Aí depois eu coloquei só uma toalha, depois que eu saí do chuveiro. E ficou assim, até que definido. Bem definidinho, tá bonito. Meu cabelo era longo, lindo, maravilhoso. Mas assim, eu precisei cortar, cortei. É complicado. Vendi também, né? Vendi o meu cabelinho. Foi. Então é isso, eu espero que vocês deem like no vídeo. Como eu disse, não sei se vocês querem que compartilhe. Eu quero que vocês assistam pra mim conseguir ativar a monetização, porque eu tô precisando que vocês ativem a monetização. Mas se vocês não quiserem, fica a critério de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que foi um vídeo que não serve basicamente nada, porque é isso. E é só pra mim não ficar parada sem fazer nada. E vocês verem o meu dia cotidiano, assim, uma coisa que é cômica, porque eu transformo minha vida drástica em uma coisa cômica, porque acho que sem comédia a gente não sobrevive. Então é isso. Se inscreve no canal. Beleza, falou e tchau!